Esse cara tem moral, tem cabelo black, estilo James Brown. Pode escutar os prisioneiros aqui e throughout the United States. Consists of 20 questions. You failed terribly. Are you crying? Huh? What's wrong with you? Estou sempre a rir com a cara. Eu desenho sem parar. E eu gosto muito de amor.